Olá, hoje nós temos um grande prazer de receber aqui entre a gente um empresário, um amigo da casa, bastante conhecido em Sorocaba e que está trabalhando há muito tempo e vai continuar trabalhando por muito tempo ainda pelo jeito, pelo pique que o Sérgio Rez está aqui com a gente. Eu vou dar uma rápida apresentação, embora vocês conheçam o Sérgio Rez, ele é presidente do grupo Abrão Rez, que tem a Volkswagen, tem a Audi e tem a Hyundai. Mas o Sérgio hoje é o responsável, o presidente pela Associação Comercial de Sorocaba. Ele se tornou muito conhecido também entrando na casa do cidadão Sorocaba, quando ele foi presidente da FENABRAV e da Assobravi. Ele dava muita entrevista falando sobre o mercado, falando sobre o, o quanto produzia de carro assim, carro assado. E também foi presidente da Associação Latino-Americana de Automotores. E é também presidente do grupo DISAL. O Sérgio, que a gente conhece também pelo conhecimento em economia e do que ele diz, mas ele tem uma cabeça muito boa. Nós vamos começar a falar exatamente sobre isso. Como vai, Sérgio? Tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. E posso dizer a você o grande prazer que eu tenho de ver a renovação do nosso velho Cruzeiro do Sul. O Cruzeiro do Sul tem representado com bastante fidelidade quais são os ideais, os comportamentos e os procedimentos que as pessoas de bem desejam para a sua vida não só na Sorocaba que nós conhecemos de centenária tal quase mas do Brasil como um todo. Muito obrigado pelas suas colocações porque isso tem sido uma orientação da casa tem sido uma orientação da nova diretoria e a gente costuma dizer que agora a gente procura fazer um jornal que represente o cidadão de Sorocaba e ele não tem uma tendência ou para lá ou para cá ou para cima ou para baixo. Relatar os fatos da melhor maneira, com bastante isenção. E é bom saber que você, que acompanha isso, conhece isso, esteja reconhecendo. Eu acho muito importante, mas muito importante, que você não tem que proteger um setor da sociedade, ou uma corrente política da sociedade. Você tem que mostrar o que é positivo de todas elas e o que é negativo de qualquer uma delas. Eu acho que essa é a posição do jornal. Acho que você, como jornalista, sabe muito uhum. mais do que eu sobre isso. Mas eu, mudesse a parte, eu tive uma vivência, vamos dizer, razoavelmente é, importante com a imprensa, com a grande imprensa, devido aos meus detalhes, debate, enfim, essa essa parte é, mexeu muito com o meu conhecimento, me fez Vamos ver, me aperfeiçoar nesse tipo de debate. Você não é novo com a imprensa, né? Você não chegou agora. Você tem aí uma certa quilometragem aí. É, e é importante, o que a gente tem que ver. Às vezes a gente lê no jornal uma pessoa gritando, xingando, falando porque criticou ele ou porque não o elogiou. Absolutamente, a imprensa não pode ser, vamos dizer, veículo de crítica ou de elogio especificamente para uma pessoa ou uma coisa. A imprensa é o que vocês estão fazendo hoje. O Cruzeiro Sul está resgatando não é, o caráter do cidadão. Eu acho que essa palavra define a atuação de um bom órgão de imprensa e principalmente aqui na nossa Sorocaba, do Cruzeiro do Sul. O Cruzeiro do Sul ele tem a importância primeiro da idade dele. 115 anos celebrados agora, você teve junto tempo, com a nós gente. nós aqui, celebrando. Isso é a coisa mais importante. E, e essa, é o maior jornal do interior de São essa Paulo. Essa longevidade Isso. implica também na responsabilidade. Uhum. Se ele fosse parcial, ele não chegaria a tanto. Mas hoje, esta imparcialidade dele, ela se ressalta mais ainda, porque é, eu me lembro do primeiro editorial, nós estamos com Deus e com a família. Quem é que pode ser contra Deus e contra a família? Deus é o Criador de tudo e a família é o centro onde tudo acontece, do bom e do, do ruim, acontece dentro da família. É interessante que você esteja colocando isso porque uh, o pessoal lá pode dizer assim, bom, mas isso é óbvio, e coisa e tal, mas não é. É muito importante que um jornal reafirme ou confirme algumas posições, porque a pessoa pode até não acreditar em Deus, ela é agnóstica, ela tem o direito disso. Mas tem o povo que tem a fé dele, que acredita, etc. As diversas religiões que acreditam nisso. E a segunda questão, que é a questão da família, que é dessa discussão com a sociedade. O pessoal está esquecendo que a família é o gerador de todo um caráter de uma sociedade. Eles jogam para a escola, para a escola, e não se fazem mais escolas como a que você frequentou e que eu frequentei. Eu tenho uma expressão que diz o seguinte: ah. quem educa é a família. Isso. A escola ensina. Isso. Uhum. Na Exatamente. família você tem, recebe o seu caráter. Uhum. Na escola você aprende história, geografia, inglês, francês, matemática, álgebra, química, essas coisas todas. Então, lá você vai aprender. Agora, a educação, a civilidade, o caráter, ele é moldado e feito dentro da família. E você até pratica também na escola esse caráter, essa educação. Um dos educação. motivos de preocupação que deveria ser explorado muito mais pelos nossos homens públicos é cuidar das famílias. Olhar por que, que as famílias estão sendo levadas a uma forma de, de, de desagregação. De isso, desagregamento. Isso. Ah, de desagregação, que isso aí vai custar muito caro para nós, viu? Sérgio, nós estamos falando um pouquinho de escola, e, e, e eu quero falar um pouquinho sobre isso, que eu sei que você gosta disso também. A escola pública. O Sérgio foi um dos alunos do Instituto de Educação, o doutor Júlio Prestes de Albuquerque, que deve completar esse ano 90 anos de idade. E eu sei que é uma coisa que toca você isso, né? É. Olha, eu entrei no, no, no Estadão. No Estadão? É, uhum. Mais conhecido. Como isso, Estadão. isso, isso. Eu entrei no Estadão em é, 1947. Prestei o exame de admissão. Uhum. Tá? E, em 1947 já tinha é. admissão ao ginásio? Ah, fazia. Já tinha, não. Era, é, é, aliás, era, era, era né? Já desde, era. Porque eu também 40. fiz isso muitos isso anos depois. Isso, de 1940, uhum. por aí. Tá? Então era uma espécie de uma seleção. Que isso, se fazia, isso. É, isso tá? é. E lá no Estadão, o que, que eu posso ressaltar, a coisa mais importante que eu posso ressaltar, é que os professores do Estadão, eles eram respeitadíssimos pela comunidade. É, não só os alunos. Não só. Os alunos, então, olhavam... Era, era extrapolava. Ah, eu me lembro, nós tínhamos o nosso professor de matemática, o professor Dr. Júlio Berenbach, cujo filho acabou sendo aquele almirante. Isso, almirante, exatamente. Berenbach. Exatamente. Sim. O, o Ele foi ministro da Marinha, se não me engano. É, da Marinha. Exatamente. É, dona Dulce Pupo. Pinheiro. Oliveira Pinheiro, isso qual é o nome. Exatamente. Entende? Professora de inglês, brava. Nossa, como era brava. Mas não era brava. Não, não. Ela era justa. É isso mesmo. Ela era brava, justa. ela era fechada, ela coisa empunha. e tal. Isso. Ela impunha é. né? Mas era. O, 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 a, mas a gente tinha medo dela. A dona <laughs> Ana Ferreira Leão. Isso. Professora de português. Isso. Né? O. Professor de francês. Sr. Vitor. Vitor Stroca. Vitor Stroca. Coitado, os alunos, alunos os alunos maltratavam aluno, o seu Vitor mas... Olha, Victor. você sabia que tinha latim naquele tempo? Tinha. Professor Nunes. Isso. Eu tive o professor Rubens Cutter. Então, o Cutter, eu me lembro do Cutter, mas isso foi muito foi tempo. Foi depois. depois é que tem... Nós temos uma, uma o certa, certa também foi professor. Professor Tortelo. Tortelo. Nós. Nós tivemos também o, o professor de desenho, Amparo. Uhum. pai do Rui Amparo que trabalhou na Embraer o trabalho em Embraer isso, Brasil, isso, exatamente. e é o Linda Piedade Mendes Amparo que é, foi esposa do, do Rui Amparo era professor de desenho uhum. tinha o, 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 o professor de geografia era o Egas Moniz de Balsemão isso você teve o Egas eu tive o João Lira que hoje o advogado... É, o advogado exatamente, João, mas mas foi hoje foi e foi, muito foi, foi depois. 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 Como isso, a gente tem uma diferença Olha, aí. Naquele tempo, tinha hum. aula de canto orfeônico. Dona Alda. Professor Joãozinho Mentoni. Olha, as duas gerações. E Dona Zilá também, esposa do, Dr. Re, do reverendo Benevenuto. O, o, o professor Joãozinho Mentoni morava é. na Rua da Penha, num casarão hum. que ali era ao lado do prédio da Drogazil, que foi sim, construído sim. depois. professor João eu aprendi hino nacional brasileiro, hino da independência, hino da bandeira, Isso. hino francês, o hino da marinha, hino da marinha. A gente aprendia essas coisas. Isso. Hoje o aluno nem sabe quem são os músicos brasileiros. Hoje essa é a grande perda que nós tivemos. Os nossos professores, esses que moldaram o nosso caráter, uhum. tá certo? Esses que nos deram uh, essa linha de ensinamento. E, e, e de visão e de postura né, dentro da, da, da sociedade, é, eles tinham o mesmo status social do juiz de direito do promotor público. Quem é que consegue reconhecer hoje, num professor primário ou professor secundário, uma pessoa que tem? Ora, caramba, quem é que foi? Quem é que ensinou o juiz a escrever e ler? Exatamente. O, o professor. E o que eu acho interessante, Sérgio, isso foi um, um, um amigo meu que também é dessa época, o, o Piqueira. O Piqueira hoje ele é vice-reitor lá na USP da faculdade... Daqui a pouco eu lembro da faculdade. A faculdade de é tecnologia, bom, não importa. Ele fez uma colocação uma vez era, foi muito interessante ele dizia a escola pública ela trazia todo mundo para conviver junto. Então no seu tempo e quando eu digo seu tempo não é quer dizer que ele né? mas é, ele é uma geração anterior a minha eu, e eu fiz o estadão desde o Jardim da infância até o, o último ano de clássico. Mas o que acontecia? Você tinha o filho do operário, você tinha filho do médico você tinha o filho do professor. Tudo junto. Tudo junto. Você tinha o filho do empresário bem-sucedido. E não botasse banca. Agora, o que me é, chama a atenção? Que era todo mundo. Você era respeitado pelo que você era, não porque você era filho de alguém. Olha, a coisa. Eu preciso dizer o seguinte. Hum. Nós não tínhamos só Estadão aqui. Não. O Getúlio era uma fora de primeira sim, classe. Sim, sim. Aí você ia no Padilha, Isso. você ia no Vergueiro, você ia no São João Soares. Uhum. Todas as escolas... O colégio, tinham... o colégio das madres? Bom, o colégio das madres, então, hum. eu fiz o primário no colégio das madres, que podia ter meninos. Meninos Depois até uma certa sair, idade. Aí eu fui para o Enquanto vocês fossem puros. Não, eu, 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 o menino não ficava lá. É isso. Então, agora, uma coisa que eu preciso chamar a atenção, e bastante, uhum. é que a gente tinha o caderno, o livrinho, o caderno vermelho, onde estava lá, faltas e comportamento. O inspetor de aluno, amando do professor, ele punha a tua falta, ou se você faltava, estava lá. E, e se você tinha mau comportamento, às vezes até tinha um elogio, escrevia, você tinha que levar para casa, seus pais lerem. E trazer assinado. Assinado. Sabe o que acontecia quando eu chegava em casa e... Tinha lá alguma anotação falando do meu mau comportamento, ou as minhas notas não eram. Minha mãe me pegava pela orelha. Minha mãe, meu pai não. Meu pai, com o olhar dele, o jeito dele falar, eu gelava. Mas a minha mãe me pegava pela orelha, me levava e falava, agora você vai ficar aí e você não vai ter isso, não vai ter aquilo, não vai ter aquilo outro. E no dia seguinte eu tinha que levar a caderneta assinada que, que eles viram. É. Quantas vezes a minha mãe não cumprimentou o professor que ela conhecia, né, uhum. as pessoas da cidade, pelo fato de. E isto, quando a gente vê hoje, já não é hoje que eu digo agora, já de uns 20 anos para cá. Eu presenciei algumas coisas, tipo, por que que a senhora trata mal o meu filho? Por que que a senhora não deixa o meu filho aqui? Por, achando ruim, criticando o professor. Eu já, eu assisti até uma coisa muito interessante. Eu estava um dia num negócio de pais e alunos, onde estava a esposa do Otto Veinnet. Sim, sim. Uh -huh. A Isabel. Sim. Uh -huh. A Isabel era professora. Isso, isso. Tá? E, e a gente teve que defender uma professora lá, que estava sendo quase que humilhada pelo, pela mãe de, de, aluno, de um aluno. Nossa. Então, quando Nossa. você, quando você, vamos dizer, eu, eu chamo isso de símbolos nacionais, as pessoas falam de símbolos nacionais, tem a bandeira, tem uma série, hino, uma série de coisas, mas o professor é um símbolo nacional. Exatamente, isso que você está falando da questão do boletim, aconteceu comigo... Algum, mais de uma década depois, eu podia ter uma nota geral de aplicação de notas geral da, das matérias de 90, era até 100, né? 90, 95, até 100. Se eu tivesse uma nota de comportamento, digamos, de 70, eu ficava com medo de mostrar para o meu pai chegar em casa para nós, até eu, eu chegava às vezes para minha mãe que minha mãe já era mais tranquila falando assim para mim coisa e tal depois você conta para ele Daí eu sabia no dia seguinte que ele tinha visto não tinha gostado que ficava uma semana de cara fechada comigo né por causa disso né <laughs> era isso mesmo era isso mesmo, era quer isso dizer, mesmo. E, e, e isso mostra sérgio eu acho que essa questão que a gente nós na sociedade né nós precisamos resgatar isso precisamos resgatar você isso. sabe uma coisa a questão também? do valor da educação você falou um negócio da intervenção da sua mãe com o seu é, pai é. coisas que eu me lembro da minha casa é. sabe rapaz é rapaz sempre sim, sim. Né? eu fazia minhas coisas lá é. meu pai achava ruim comigo às vezes até no meu trabalho lá quando uhum. eu estava começando tá, tá uhum. meu pai vinha em casa achava ruim comigo eu Discutia com ele, fechava a cara e não sei o quê. A minha mãe me pegava, vai lá, beija a mão do seu pai e pede perdão a ele pelo que você falou para ele. Olha só como começava. Era a fase de ensinar o respeito, a, a postura e uma série de coisas. E o, e, o e, e o valor da família. E o valor da relação pai-mãe. E, e pelo jeito deu certo, né, Sérgio? Olha, <laughs> graças a Deus deu certo para mim e eu... E eu acho que deu certo é assim e também. dá certo para muita gente, porque você veja, a própria Fundação Baldino do Amaral tem, esse jornal gerou muito tempo, muitos recursos para o Colégio Politécnico. E o Colégio Politécnico hoje tem uma direção também bastante eh, rígida, mas na melhor palavra da rigidez, quer dizer, não deixa as coisas soltas. E o que, que acontece? Em pouco tempo, menores carentes, que, eram, eh, que são eh, alunos do, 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 do colégio, têm uma chance de um, um, um ensino de qualidade, uma escola limpa, uma escola toda arrumadinha. Que leva hoje ao Colégio Politécnico ser o segundo melhor colégio da nossa região, levando o parâmetro a aprovação do, do, do vestibular ou qualquer coisa aqui. Do Enem, perdão. Você me, deu, Enem. Você me deu um gancho para eu falar uhum. do trabalho da Fundação Baldino Amaral. Fundação Baldino Amaral cuida. Do desesperançado, que está lá no Monteiro Lobato. Sim. Você cuida dos primeiros. É. Depois você cuida do meio de campo, que é o politécnico. E depois, no finalzinho, quando as pessoas estão com a barba e o cabelo branco, como nós dois, uhum. a Vila dos Velhinhos. Isso. Exatamente. Olha, eu acho que isto é o exemplo. Para a sociedade de uma forma geral. Entende? São essas visões que eu acho que a gente tem que maximizar, mostrar isso para a sociedade, fazer com que as pessoas. Porque Sorocaba, com 700 mil habitantes, eu acredito que nós só temos os originais aqui, uns 150 mil. Isso, isso. O restante veio tudo de fora, dos isso. diversos no nordeste do do, do sul do Paraná muita gente de São de Minas Paulo Gerais, cá, de Santa e capital, muita né? gente que é. vem também para trabalhar para as fábricas é. e tudo mais mas tem que ser mostrado para essas pessoas que não são aqueles 150 mil originais que eu falei uhum, uhum. né mostrar que aqui se pratica alguma coisa muito importante essa escala de de atendimento quer dizer o, o, do primeiro plano Aí para o plano, plano médio e depois para o plano final. Exatamente. Entendo? Existe, um, é plano, existe um plano isso. colateral, digamos assim, de uma organização feminina cuidando também das mulheres, que ofereceu até recentemente, ela, inclusive, é presidida pela filha do seu Laelso, que é uma. Eles conseguiram diminuir a fila de mamografia do INAMPS e do INSS. Levantaram fundos, foram lá e estavam pagando essas mamografias, particularmente tirando isso. Então é uma coisa que pois realmente... Você, isso a gente vai conversando, vai é. abrindo, vai abrindo, vai abrindo. Exatamente. Você sabe que nos Estados Unidos, Alemanha, outros países, uhum. quem cuida dessas coisas não é o governo. É a sociedade. A sociedade tem disponibilidade, condição econômica, é, enfim, conhecimento. E, e às vezes, às vezes, uma boa parte dessa sociedade ela fica sem ter o que fazer a partir de uma certa idade. Uhum. E se você usar o conhecimento da sociedade para antecipar, ou para prever, ou para ajudar, a atender esse tipo de situação que nós acabamos de mencionar aquilo, né? por exemplo, você ouve falar a Santa Casa, isso e aquilo, essa briga para saber se é a prefeitura que tem que cuidar da saúde. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Eu acho que deviam, nós devíamos incentivar é, corpos sociais uhum. que fizessem isso que eu acredito que fariam muito bem e um custo extremamente menor, é. que são pessoas que às vezes querem encontrar finalidade de vida, uhum. entende? Uhum. Eu já passei, já fiz tudo o que tinha que fazer, agora eu quero ver se eu passo. E você está pegando um outro ponto, Sérgio, esse papo está muito interessante, porque você fala uma coisa parece que a gente está jogando ping-pong, né? Bate aqui, bate lá, a gente vai chegando lá. Várias pessoas de fora de Sorocaba já comentaram comigo isso. Sorocaba é uma cidade muito solidária. É, o, o Sorocabano é muito solidário. É, mas por que, que Sorocabano é muito solidário? O que, que é a coisa? Não, sempre que eu conheço alguém aqui, essa pessoa está envolvida em uma ou duas atividades sociais: sociais de, de, de ajuda, né? benemerência ou qualquer coisa. Não é atividade social de coquetel. Então, ele está envolvido no, com criança, está envolvido com velhinho, está envolvido com mulher, ou está envolvido. Com algum tipo de doença ou cuidado, alguma coisa assim. Você pode notar isso, é uma coisa você muito sabe como interessante. Você é Sorocaba era conhecida lá atrás? Não. Ela é uma cidade anfitriã. Uhum. Sorocabano, você caía aqui, é por isso que dizia: tomar a água do supiriri. É isso. A é. pessoa vira. Eu gostaria de ir de, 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 aproveitando Sim. o gancho que você me deu. Uhum. É, nós acabamos de criar, você, você inclusive noticiou, fotografou, é, lá na associação comercial. Uhum. Nós temos a diretoria executiva, que é quem faz toda a gestão, enfim, todas as regras definitivas saem da diretoria. Nós criamos um conselho consultivo Isso, de, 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 pessoas de pessoas de diversos de... setores, tem da medicina, tem da educação, tem uh, da, de urbanistas, uhum. tem engenheiros, uh, arquitetos, uh, do pessoal do CREA, uh, enfim, tem, um, são 20, 25 pessoas de, de saber, de bastante saber, e nós vamos jogar para esse grupo consultivo, então a diretoria vai jogar para se analisar as atividades no setor educacional, da saúde, disso, da, todos eles, o que nós podemos contribuir para a cidade como ideias, trazer para a sociedade. Trazer para a imprensa ver, analisar, uhum. criticar, trazer para o prefeito, né, para mostrar que, enfim. Eu acho que nós temos em Sorocaba, não são 20, nós temos em Sorocaba uma imensidão de pessoas de conhecimento e capacidade. Você não pode pegar um universo tão grande que você não vai a lugar nenhum. Uhum. Você tem que uhum. selecionar o um número menor e, dentro desse número menor, vamos supor, você Em 20, você põe uh, sete grupos de três, por exemplo, que, específicos. E esses vão estudar as coisas. Olha, uma coisa... É, que... é pelo setor, por segmento é. que ele conhece. Uhum. Olha, eu, eu, eu passei... O Rodolfo, que você colocou é, lá, também que... teve aqui, é. ele tem uma ideia muito interessante sobre o, o nosso hospital regional. Não, não, e não vamos levar tudo boa, isso, vai, ser, vai começar... aí, sentado aí, tá tá expondo essas ideias. Bom, que, que, o que, que eu tenho visto em Sorocaba? Uhum. Ora, você vai na antiga estrada de ferro Sorocabana, você passa por ali, você vê o que é aquilo hoje, o desgosto que dá de você ver este patrimônio enorme apodrecendo ali. Ninguém cuida de ninguém se interessa por isso. Ele devia fazer uma ninguém intervenção, urbana isso. Lá, alguma coisa Olha, do gênero lá eu, eu, de uma vez. Outra coisa, o fórum, o fórum Velho. Sim. Aliás, a Associação Comercial uhum. ela já propôs ao prefeito uhum. tomar conta daquilo. Puxa vida. Eu não posso ainda dar a você, aos seus. Uhum aos seus leitores e ouvintes, né? uhum. é, não posso dar ainda, porque isso está na mão do prefeito, ainda a gente está discutindo. Mas nós vamos, nós vamos cuidar. Entende? Vamos cuidar e vamos fazer com que, a, ele, que a, ele seja... A Cleidinha, filha do Dr. Campelo, que mexe com artes, vai adorar essa ideia, porque o que eles tem batalhado o grupo é, dela é, para tentar recuperar aquilo. A gente por exemplo, aquilo, esta isso. moça que é, é presidente do, do Max... Uhum. Né, no museu. Sim. Olha a dificuldade que tem uhum. para fazer as coisas girarem, andarem. Uhum. Tá certo? Se cada um desse um pouquinho só, um, que não faz falta, tudo. Olha o quanto a gente podia fazer. Olha a, o prédio da antiga siderúrgica Nossa Senhora aparecida. Sim. O prefeito tem projetos aí. Já está, uhum. já existem projetos da prefeitura para a utilização desse. Eu, eu cito o seguinte: tem dois lugares. Você vai na Argentina, em Buenos Aires, o Porto Madeiro. Lá era um porto, sim. porto marítimo. Isso. Vai ver, e lá tem mais de 30, 20, 30 anos, vai ver o que fizeram lá, a utilidade daquilo, a utilização. Uma coisa espetacular ali, quase que dentro do centro de Buenos Aires. Isso. Se você for a Belém do Pará, você já ouviu falar do Cais do Ver o Peso, sim, né? Sim, coisa sim, Coisa famosa, isso, tudo, isso, música isso. e tudo mais. Vai lá ver o que, que eles fizeram naqueles armazéns do cais. Utilizaram aquilo tudo para. Tem restaurante, tem teatro, tem cinema, tem. Olha, é para aproveitamento da. Então, o que da você está falando é uma visão que a gente tem aqui na, na, com os colegas jornalistas, que aqui tem uma equipe muito boa de, de, de jornalistas, né? mas eu vejo isso também um pouco com a, com a nossa direção aqui, que é o papel. Qual é o papel do Estado, do, do governo? Ele propiciar uma infraestrutura, propiciar aquilo que ele tem capacidade de investimento. Mas, para fazer a coisa acontecer, vai depender do indivíduo, do cidadão. Essa coisa de é a gente ficar dependendo com o Estado, ficar reclamando que tal coisa. Não, não vai funcionar. Mas esse também é um ponto que a gente observa. Todo mundo. Não quer sim. isso, mas é. se ele arrumar um empreguinho é. na prefeitura, também ah, para ele está bom. É, esse... A prefeitura de Sorocaba, se não me engano, tem 13 mil funcionários. Um número sempre, para sim. mais ou para é, menos? É, isso. Uhum. É? Ah, quantos funcionários tem a Câmara de Vereadores? Quantos motoristas? Quantos automóveis? Quantos isto? Quantos aquilo? As pessoas, muita gente imagina. Que o dinheiro da prefeitura é da prefeitura. O dinheiro não é da prefeitura, não é da Câmara, o dinheiro é nosso. Exatamente. Por quê? Nós somos tributados, os impostos que, que, que nós pagamos, exatamente para sustentar. Então, cada emprego a mais que você coloca na prefeitura, cada benefício a mais que você procura dar para um funcionário público. Quem que paga? A prefeitura que paga? Não. A prefeitura não paga nada. A prefeitura usa o dinheiro que é meu, seu e de todos os munícipes para pagar seja isso. Seja através da arrecadação direta via ou seja o CCM. Quando eu tô falando essa prefeitura, eu tô falando governo do estado. Estou falando sim, sim, governo federal. É isso. É a mesma coisa. É, é. Então esta, como é que eu falo? Lá uma cidade da Alemanha, do norte da Alemanha, o prefeito é uma pessoa que eu tenho relacionamento com ele. Você sabe qual é o carro que a prefeitura dá para ele usar, para exercer a função dele de prefeito? Não. O dele mesmo. Ah, o dele mesmo. <laughs> ele usa o carro dele. Sim. E quando ele vai a alguma solenidade, ou quando ele vai a alguma coisa, ele vai com o carro dele. Uhum. E tem outra coisa também. Ele não estaciona em um lugar especial. Ele para com qualquer cidadão. E também comum. o vereador de lá. Eu estou mostrando uhum. isso, eu não estou fazendo uma crítica, porque nós temos uma estrutura. E essa estrutura. Você não vai pegar ela, jogar ela toda fora, você tem. Ou você tem que aperfeiçoar, você pode aperfeiçoar essa estrutura. E, e, e eu acredito que esse debate que a gente procura trazer é para mostrar para as pessoas. Porque quando você vai atrás de um vereador e pede para ele arrumar um lugar no hospital para você, você está fazendo o quê? usando o cargo dele de vereador para quebrar o seu galho. Sim, e furando fila e está tirando está o direito entendendo? do outro lado. Isso. E como é que você pode amanhã reclamar que lá não atendeu bem, ou que o custo, que isso, que aquilo. É. E aí tem... vai para casos mais isso. graves, quando de repente então, tem a fila, do, a fila do transplante, tem a fila do da transplante de córnea, né? tem isso, tem aquilo. Nós estamos e vendo vai furando. agora uma coisa bonita, uhum. a Santa Casa foi assumida isso. aqui. Uhum. Ah, aliás, eu estou encantado com o padre. Uhum. Uh, é... Ele é uma grande surpresa, né? É uma grande surpresa. É. E é Sorocabano? Uhum. Eu conheço muito o pai dele. Ah, é? Só vinha saber quem era o pai dele agora. Nossa. O avô dele, a avó dele agora. Famílias Sorocabanas antigas. A casa, a casa de comércio do, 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 do uh, avô do padre. Avô. Uhum. Avô dele, desavô, é, sei lá. Flávio, né? Era na esquina da é. Padre Luiz Corra da Penha. Quase em frente, ali tinha a farmácia Quase isso. em frente à associação comercial. Isso, isso. Uhum. Eles vendiam lã, novelo, coisa. Então, sim, tá sim. O, o... Então, você vê, e, e as propostas que ele já tem na cabeça, ele, o professor Aldo Vanuc, uhum. as propostas que eles têm para museus, olha. Vocês vão ver o que vai vir ao conhecimento público. então e, coisas. E, e a gente, vamos tentar agora fechar, porque o nosso tempo, infelizmente, está acabando, nós vamos ter que voltar a conversar sobre tudo isso. Mas eu quero exatamente falar esse papel da associação comercial. Quer dizer, a associação comercial, a gente sempre teve a ideia que esteve ali para a defesa dos uh, interesses do comerciante, que é justo. Toda associação deve fazer isso. Mas pelo jeito você está dando uma... Você está colocando a associação comercial também a serviço da cidade. Lógico. Não pode ser diferente disso. Hum. Ela sempre foi e agora nós vamos ampliar isso ainda. Hum. Entende? A associação comercial sempre procurou. Olha os nomes que compõem a associação comercial. Eu vou, eu, eu, nós estamos fazendo lá uma reconstrução da história da Associação Comercial tem 96 anos. Então nós estamos pegando, eu peguei o Celso o, o Marvadão, o Celso sim, Ribeiro, sim, que eu era. peguei ele, Trabalhou ele está lá sentado, anos aqui. ele está tá construindo, ou melhor, reconstruindo a história das pessoas. Quando você olha assim, de repente, o José Miguel, uhum. né, foi diretor lá, você Belarmino Moraes Arruda, você vê Arnaldo Cunha, uhum. farmacêutico, sim, Arnaldo sim, Cunha. Sim. ninguém conhece como um Arnaldo Cunha, farmacêutico, Arnaldo Cunha. Tem Verona, tem. Você vai encontrar uma série. Eu estou falando dos antigos, uhum. dos novos, não, não vamos sim, sim, tocar sim. nisso agora. Mas eu acho que a função da, da associação sempre foi de fazer com que a cidade de Sorocaba fosse melhor. Não só o comércio de Sorocaba. Uhum. Oh, lógico que se amanhã o poder público avança com suas políticas equivocadas em cima do nosso grupo, a gente vai se defender, lógico, lógico, lógico. Óbvio. E é lógico, é uma função e, também. Não, é, e isso é legítimo. É uma função é, também, é mas o objetivo maior uhum. é por que, que nós não podemos ajudar a construir uma Sorocaba melhor para todos nós e não só para os comerciantes? É uma cidade que a gente percebe que se a gente tivesse mais interesses de mais pessoas, que tem muita gente interessada na cidade, né? A gente poderia estar bem melhor na questão, em especial na questão da qualidade de vida. Eu vou pedir para você despedir-se, encerrar com alguma coisa que talvez a gente não tenha conversado, eu tenha deixado de escapar alguma coisa e que a gente fecha assim. O meu, eu a primeira coisa que temos é agradecer a oportunidade que você Está dando para eu poder. O jornal está é, dando, não sou minha, eu, por favor. O a jornal. Minha, a é. fazer a minha manifestação. É. Eu sou polêmico. Sempre fui polêmico. Se eu não fosse polêmico, não chegava a ocupar os cargos nacionais e as tribunais nacionais. Você não me pareceu polêmico, eu sinto até muito. Até Você não me pareceu polêmico. que Eu, que eu ocupei. tá certo? É. Acho que o que nós conversamos aqui foi básico. Uhum. Nós não entramos em detalhes. Nós não pudemos discutir algum tipo alguma política específica Exatamente. Tá certo eu acho até que pela limitação de tempo não eu, ou não podemos ainda pela limitação não, de tempo nós não, vamos nós voltar a isso é, não podemos. não eu não nós vamos voltar não isso. Pudemos. não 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 Bastante. eu tenho muito assunto para tocar, tenho muito dedo para muita ferida para pôr o dedo lá. É, é. Essa, esse dedo que a gente aponta e é uma questão também que a gente tenta fazer aqui no jornal, é, não é só ficar apontando e sempre que possível trazendo algumas soluções. como a gente trouxe aqui hoje, Sérgio Rezzi, que hoje ocupa esse espaço na associação comercial, mas que é muito mais do que isso. A gente agradece a sua presença, muito obrigado, Sérgio. Foi uma grande conversa. Quem tem que agradecer sou eu e ter o orgulho de dizer que eu sou sorocabano de uma cidade que tem um jornal como o Cruzeiro do Sul. Muito obrigado.